beleza? Tá iniciando mais um vídeo no meu canal, rapaziada. Se você é novo, já se inscreve e deixa o seu like. Hoje nós vamos fazer um videozão aí, rapaziada, correndo de jangada. Se o país estiver ventando muito, é porque o vento tá muito forte. Parceiro, já tô botando a jangada dentro d'água, rapaziada. A minha já tá aqui ajeitadinha. Vamos nas carreirinhas aí. Já nós, rapaziada. Se inscreve, deixa seu like, rumo a 3K, rapaziada. Aqui estão aí, ó. Vamos botar a bichinha pra dentro d'água agora. Deixar o quartel dela aqui. Aqui é o contrapeso. Não, não vou botar não. Aqui é chinela. Lado errado. Aí, galera, quando de novo que papai cortou aí pra pescar. Quando aí era da flor do Caribe, aí papai cortou. Aí eu vou correr, rapaziada, o vento tá meio duro. Aí o panzinho tá bem batidinho aí, ó, bem legalzinho. Tem uma jangada ali embaixo, rapaziada. Não sei se vocês dão pra ver aí, mas tudo cai na água. Tem duas jangadas novas que eu corri hoje. Tem a jangada do parceiro Josiel. Jangada 2,65. Já larrou, hein? Aí, garoto, tá? Fazer aí um pega aí, já aí, rapaziada, eu vou botar a jangada dentro d'água agora. Vou deixar a filmagem aí pra vocês, rapaziada. Espero que vocês gostem bastante desse vídeo. E é isso aí, rapaziada. Meu corredor aí, ó. É, menino. Abençoada, 3 metros aí, ó. Vem só pra dar pé no pai. Amanhã já sabe. Faz parte do jogo, meu filho. Paquetinha aí, rapaziada. Tem nenhuma acordada não aqui, né? Pode, mas saca. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something in my mind plays within ain't nobody perfect. Something in my mind plays within ain't nobody perfect. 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 Cause I don't know nobody change me now. Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something in my mind plays within ain't nobody perfect. Something in my mind plays within ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
André é lisa, hein? Lisa. Ficou bonitando aí, mas...
Então, rapaziada, o vídeozão de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve, deixa seu like. Tô aqui, ó, esperando a galera vir aí pra dar uma carreirinha aí. A câmera está descarregando, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Se inscreve, arruma aos 3K. Se inscreve bastante aí, rapaziada. Compartilha aí, deixa seu like. Valeu, é nóis e fui.